Olha, você confere aí as calças com lycra detonadas, cintura alta, rifle, que a gente chama a antiga boca de sino, modelo exclusivo, muito top, viu? Top de linha. E também desbotadas e detonada na arma. Fala aí no reservado do WhatsApp, eu mando para você as fotografias, tanto das calças, quanto dos shorts, jeans, tá? E saia moda evangélica, moda secretária, tal, pedalete, top, top jeans, tá? Fica aqui aguardando.